Me dá um estimulante, BD1. Preciso de ajuda. De volta ao normal. Thank you.
Você não tem poder de verdade. Você vai se curvar a gente. Temos que acabar com isso. Cadê sua habilidade? Fica nele! Não pode esconder suas fraquezas. Chega de fugir. Joga um aí, BD. Segue ele de perto. Thank you.
Não tem lugar pra você aqui. Os irmãos vão matar você se ficar. Venha. Sei que eles não podem com o seu poder. Thank you.
Apenas a morte espera você aqui. Peraí, pode ser perigoso.
Acho que ele se foi. Os irmãos da noite mais fortes encaravam um rito de passagem entrando no covil dessa criatura.
abaixa, amigão. Não deixa te acertar.
tá bem? É, eu tô bem. Queria poder dizer o mesmo sobre... essa criatura.